despertando suas habilidades no sensor desenvolvidas a percepção. Imagine colocar um livro em um equipamento e segundos depois apenas escutar a leitura. Isso passou a ser possível na Biblioteca Central do Campus do PC, graças a esse equipamento chamado de leitor autônomo. Ele tem mais de 100 vozes, mais 100 idiomas, na verdade, que você pode usar com um aparelho. Cada idioma você tem uma oferta de vozes certas. Em português não são tantas vozes assim, mas em inglês são mais vozes, tem a variação do inglês americano, inglês britânico e daí vai. Então você pode trabalhar com tudo isso, você pode salvar essa leitura que você fez para ler posteriormente em arquivo, num pendrive. Então tem muitas potencialidades do aparelho. O equipamento vai auxiliar alunos que têm cegueira total, baixa visão e também estudantes que têm dislexia. Além deste, outro leitor também está disponível para alunos e servidores na Secretaria de Acessibilidade, no campus do Benfica. Desde o início do ano, nós atuamos como núcleo de atendimento a pessoas com deficiência, né, e nós atendemos alunos de diversos cursos aqui do campus do PC, né, e esse equipamento ele vai facilitar muito para os alunos, né, que vão ter uma maior autonomia e na diminuição também do tempo, né, porque hoje a gente demanda de um certo tempo para atender esses alunos e o leitor vai facilitar, porque ele já vai ter o atendimento na hora que ele necessita. Né. A chegada desse equipamento, né, representa o amadurecimento da política de inclusão criada pela Secretaria de Acessibilidade e é um trabalho de parceria com o sistema de bibliotecas que a gente vem desenvolvendo, né, tanto desenvolvimento de acervo científico, como também outros equipamentos que possam ajudar os nossos alunos a ter acesso à informação e realmente conquistar um perfil profissional de qualidade como é o objetivo da instituição. Alana é servidora da UFC e trabalha na seção de atendimento à pessoa com deficiência na Biblioteca de Ciências Humanas. Ela foi a primeira pessoa a utilizar o equipamento e considera a máquina de extrema importância. Amplia o leque de possibilidades de estudo, na medida em que é um material que não é editado, não é feita uma produção especializada. Simplesmente o aluno, ele pega um livro, um texto que ele precisa saber o que é, ou o servidor, lê um documento, qualquer arquivo, e aí ele vai ter acesso àquele conteúdo. A Universidade Federal do Ceará conta com uma Secretaria de Acessibilidade desde 2010. O núcleo dispõe de diversas tecnologias e profissionais capacitados para incluir cerca de 300 alunos dos diversos campi que têm algum tipo de deficiência física ou sensorial. A gente fala em acessibilidade na perspectiva mais ampla possível, né? Atitudes, direito ao acesso a conhecimento, direito ao acesso à informação, direito ao acesso aos espaços e tudo mais. E quando a gente pensa em biblioteca, a gente pensa que a formação dos estudantes passa pelo sistema de biblioteca. E para as pessoas com deficiência não é diferente. Então eles também têm direito, né, ao acesso a esses conhecimentos que estão nos livros, que estão, né, nesse acervo maravilhoso que é o acervo da biblioteca da UFC.